A conferência para mim foi maravilhosa. Vou levar para minha cidade com muita alegria as discussões que foi feita aqui. Quero passar para o povo lá do Paraná. Tudo de bom que aconteceu foi muito válido. Foi discutido bastante. Todo mundo teve assim a oportunidade de falar, de brigar. Teve, a gente foi para saiu daqui da plenária umas 1h15 da manhã, mas foi válido. Tô aqui, tô lutando pro povo não só do Paraná, mas como do Brasil inteiro, que a gente conversando com várias pessoas, a briga é a mesma, né? Para todo mundo é igual, a dificuldade, e já tá melhorando, tem muita coisa boa já acontecendo.